Fiz um chá para você, senhorita Gordon. Detetives investigam a morte de dois cientistas durante um roubo no laboratório Quartz. A invasão noturna ao setor de criogenia da instalação resultou na morte de dois pesquisadores do laboratório Quartz, os doutores Theodore Upshot e Kaelin Lee. A dupla recebeu recentemente um prêmio da Sociedade Científica de Gotham pelas pesquisas em criogenia. Equipamentos experimentais muito valiosos também foram roubados. A polícia de Gotham investiga se há relação com a invasão anterior aos laboratórios Star, promovida pelo cientista criminoso Dr. Victor Freeze e a gangue dos reguladores. Aqui é Nur Rashid para a GCN. A trava que encontramos no escritório do Dr. Upshot é uma delícia. O Sr. Frio deve ter montado alguma coisa bem forte. O anulador do Upshot pode ser o único jeito de impedir. O Dr. Upshot tinha boas intenções. Que bom saber que pelo menos um deles ainda tem consciência. Ainda não sabemos que tipo de máquina esse mecanismo deve parar. Mas é poderosa a ponto de deixar até o Dr. Upshot com medo. Vamos usar bem o anulador. Com sorte faremos isso antes que o Sr. Frio coloque o seu plano em ação. Conseguiu analisar o anulador do Dr. Upshot, mestre Kim? É um gerador de campo eletromagnético.
Unidades, temos um tiroteio no centro Elliot. São muitos acidentes. Deu na previsão do tempo que a Era do Gelo ia voltar? Cuidado, evento climático extremo em curso. A temperatura caiu 30 graus em minutos. É uma frente fria extrema? Não é coisa do clima. Não é natural, pelo menos. Senhor Frio. O Senhor Frio pode mexer no clima? O Senhor Frio mexe com o clima. A tempestade está concentrada no centro Elliot. Precisamos ir já! O centro Elliot está embrulhado em gelo. A causa disso tudo está lá em cima. Obra do Senhor Frio, com toda certeza. Vou lá perto. Atenção todas as unidades. Porta aéreo chegando. Estão abrindo fogo nos andares de cima. No porta aéreo, você pode rodear a área? O helicóptero do BPGC facilitou essa parte.
está recuando o helicóptero devido à força da tempestade. Entendido. Agora é com a gente, então. Pode abalar as estruturas do edifício. Entendido. Preciso chegar àquela máquina. Você não deve ter muito tempo. Se alguém perguntar.